nossa parada hoje é aqui no Catar, um novo país, cheio de novidades aqui. Só de descer no porto a gente já vê tanta coisa diferente. Vamos ver quem tá aqui. Olha só que bacana do pessoal aqui do Catar, recepcionando os turistas. Olha que legal, tem música. Que astral. Brasil, welcome to Qatar. Anytime. Thank you. Então, estamos em Doha, no Qatar. E agora vamos começar o nosso City Tour para conhecer o Qatar, um país novo na nossa lista. Um país muito pequeno, só tem 11.400 quilômetros quadrados. Comparado com vuestro país, é nada. Este museu é um museu de arte islâmico. E é o mesmo arquitecto que diseñó a pirâmide do Louvre em Paris e o edifício da CIA em Washington. Estamos em Doha, no Catar. Que lugar bonito! Que coisa bonita! Museu de Arte Islâmica. Aí tem uma visita oficial hoje aqui do governo. Está o Sheik, todas as autoridades. Quero um carro assim, ó, com a minha foto lá no carro. Merece uma foto. Essas imagens aqui são de dentro do Museu de Arte Islâmica, uma construção arrojada de um arquiteto chinês. Foi a última obra que ele fez, hoje ele já tem 91 anos. Que coisa bonita! Museu de Arte Islâmica, em Doha, no Catar. Bonito, Marcos? Nossa, espetáculo. A restauração. Saindo aqui do Museu de Arte Islâmica, olha que pessoal mais simpático aqui. No Catar, em Doha. O Catar se tornou independente em 1971. E não faz parte dos Emirados Árabes Unidos. O petróleo por aqui está quase no fim, mas possui uma das maiores reservas de gás natural do mundo. No momento, Qatar está se preparando para receber a Copa do Mundo de 2022. Estes são os oryx. O oryx é o animal. Es el símbolo del país. Vamos aquí no centro cultural. Vamos dar un giro aquí no Catar, na parte cultural que chama Catara. É aqui onde que tem a Filarmônica do Catar, é onde tem as aulas de pintura, escultura, onde tem as exposições de arte, tudo nesse complexo aqui chamado Catara. Olha que bacana. Uma panorâmica agora da arquitetura. É igual um coliseu romano da idade moderna aqui de Catar. Olha a cor! Olha que charme esse lugar! Que lugar bonito! Que cidade bonita, Doha! Aqui chama Catar essa região. Então isso é uma mesquita. Saindo aqui do Centro Cultural, nossas guias simpáticas da Espanha. É a primeira carreira da temporada de motos e se corre aí, nesse circuito, e de noite, para que não haja muito calor. E todo o tempo. Que lugar bonito! A loja da Rolls Royce. Tirar foto aqui, tirar esse modelo aqui. Bem, acho que eu vou trocar. O pessoal tá vendo que compra um carro.
Rolls-Royce, a loja da Ferrari. Chegamos aqui numa parte muito sofisticada, nobríssima aqui do Catar, e eu vou falar com minha amiga Corina, que vai nos dizer um pouquinho deste lugar, sim? ¿Sí? Onde estamos, Corina? Estamos na Perla de Catar, e estas são 13 islas artificiales que foram construídas desde o 2004 a agora, ao 2018. As 9 privadas islas são do Sheikh. Sí. Y es el único lugar en Qatar donde los extranjeros podemos comprar un inmueble. Muchas gracias, Corina. De nada. Pasamos aquí a visitar un poquito de esta región. Qué linda marina, la Pearl de Qatar. Impressionante, que coisa bonita, que cidade bonita, que construções bonitas. Esse aqui é o souk aqui de Doha, a parte antiga de comércio aqui da cidade, a capital do Catar. E hoje nosso grupo, olha meu companheiro ali, ó, quem que eu achei? Uau, coisa interessante isso aqui, hein? As luminárias. Que isso, hein? Aqui o restaurante que nós vamos almoçar hoje, aqui no Catar. Ana Cristina e eu agradecemos a Florença e toda a equipe da Evento Turismo pela organização impecável. E a todos vocês que contribuíram para tornar essa nossa viagem fantástica e inesquecível. Obrigado, gente! Yeah! Really, you want more?